Olá pessoal, nós somos o Tronco de Angica e estamos aqui para fazer um convite para vocês. No dia 17 de setembro, lá no Martins Sererê, vai ter uma festa produzida pela Monstro Discos e a gente vai estar lá fazendo um coco, mais uma galera massa, DJs até às 8, a entrada é franca. E nós esperamos vocês lá no Martins Sererê, 17 de setembro, simbora! A força do nosso tambor nos leva pra outra dimensão. A força do nosso tambor nos leva pra outra dimensão. A força do nosso tambor nos leva pra outra dimensão. A força do nosso tambor nos leva pra outra dimensão. Agradeço aos ancestrais que ficaram nesse canto. Por onde soltou a sua espada, parece mais que um trovão.